Fala, povo das águas, aqui é o Alberto Bacelar da Aqua Show Aquários Ornamentais. Nós vamos estar presente no dia 10 de novembro na terceira Conferência Internacional de Aquarismo. Contamos com a presença de todos vocês para a gente trocar informações, trazer mais conhecimento, ensinar mais e aprender mais, não é? Olha o Big One, vamos estar lá, gente. Até breve!